Oi, guardiões! Então vamos fazer nossa panqueca especial, não é mesmo? A gente vai precisar de um ovo. Vamos quebrar o ovo. Que é da galinha. Da galinha. Um ovo. Agora, uma xícara de farinha. Põe a xícara aí. Uma xícara de farinha. Uma xícara de leite. O leite é natural. É natural. Pode bater um pouquinho com o fouet. Até incorporar tudo. Uma colher de sopa de açúcar. Já vou colocar aqui. Tá, pode pôr. Pronto. De açúcar, E de açúcar. duas colheres de sopa de óleo. Com creme, né, mami? Com creme. Com creme. Duas. O óleo pode ser óleo de coco, óleo de milho, óleo de soja, qualquer óleo, né? Qualquer óleo vegetal. Isso. Essa panqueca, ela é uma delícia. Ela fica boa com o quê, Betina? É uma panquequinha, ela fica boa com Nutella. Com o que mais? Com mel, com geleia, Com geleia, com manteiga. Fica manteiga. boa com tudo. Agora a gente vai colocar 3 colheres de chá de fermento em pó. E você vai misturar bem pouquinho, bem devagarzinho. Vamos lá. Uma. Olha como a massa vai crescendo. O fermento faz a massa crescer e ficar muito fofinha. Ah, tá faltando, sabe o quê? Uma pitada de sal. Agora, uma pitada de sal. Guardiões, a nossa massa está pronta. E aí a gente usa essa colher pra gente medir a panqueca. Colher, tipo, você pode usar qualquer colher. Pode usar qualquer colher. Pode Só usar que a de concha é melhor, que a gente consegue medir a panqueca. Agora a gente tem que chamar um adulto, um responsável, pra gente mexer no fogo. Olha, guardiões, como a massa cresceu. Guardiões, agora você pode usar um pouco de manteiga só para untar a frigideira. Que a gente vai começar a fazer as panquequinhas. Já, tá vendo tanto que ela vai ficando macia? Olha, borbulhando. Uhul! Tá dando para ver? Fica maravilhoso, guardiões. Muito bem, essa aqui já está finalizada, nossa panqueca. Vamos fazer outra. Mais uma panquequinha. E hoje quem tá filmando, o nosso cameraman é o Guardião Tati. E ele que vai comer essa panqueca deliciosa. Deliciosa, né? Prontita. Olha que delícia, guardiões. 2 panquecas. Ah, e tem uma coisa muito legal que eles podem saber. Podemos guardar essa massa na geladeira. Espero que vocês tenham gostado dessa receita de panqueca. Vocês podem finalizar a panqueca com qualquer coisa. Nutella, M&M ou mel e geleia. A gente tá finalizando com M&M e Nutella. Muito bom. Gostoso, Betina? Muito! Tchau, guardiões. Tchau, guardiões.